professores e convidados, boa noite. O louco disse para o sábio: aonde pensas que vai? O sábio respondeu: vou depois das montanhas. Dizem que lá os ventos são melhores e se vive mais e melhor. O louco então disse: você está maluco, todos sabem que no caminho existem perigos. O sábio: e quem disse que me importa com o que tem pelo caminho? O que me importa é o meu objetivo. Comecei com esse pequeno diálogo para mostrar qual está sendo e qual deve ser a atitude de cada um de nós, como prudentes. Se estamos aqui, é porque queremos e dispostos estamos a encarar os perigos que estão por vir. Logo, nossa missão é eliminá-los e seguir em frente, chutando as pedras e colhendo as flores, para quem sabe, futuramente, montar nosso jardim. Determinação, não desanime nunca. Dificuldades e desafios existirão. Mas, se nós tivermos determinação, conquistaremos um mundo especial e melhor. As coisas acontecem quando tem que acontecer. Sejamos brasileiros. Não desistimos nunca. E se por um acaso nos encontrarmos perdidos, não tenhamos medo nem vergonha de escolher outro caminho e seguir uma estrada diferente, pois o nosso mundo estará sempre a mudar de acordo com nossas escolhas. Ou como dizia Bob Marley, são as atitudes e não as circunstâncias que determinam o valor de cada um. O que você diz, com todo respeito, é apenas o que você diz. Logo, devemos não ficar pensando e sim tomar atitudes que vão nos levar ao crescimento. Queridos professores, a todos vocês que de forma direta ou indireta nos aguentaram, ajudaram, orientaram e entraram em nossas vidas. Foram feitos elos de amizades, pessoas que jamais nos esqueceremos. Aquelas que nos olharam nos olhos e acreditaram e nos ajudaram a sonhar. Obrigado por segurarem nossa mão. Mas agora é hora de soltar, pois estão chegando novos olhares e novas mãos abertas para vocês. Enfim, a todos vocês que doam e doaram seu tempo para o nosso crescimento, o nosso eterno obrigado. A todos, boa noite. Agora estamos aqui, tudo está prestes a mudar. Encaramos o amanhã quando damos adeus ao passado, pois o capítulo acaba, mas a história está só começando. Aqui uma página se vira para todos, e podemos estar nos separando. Mas espero que vocês saibam que eu vou estar comigo sempre, onde quer que eu vá, através das lembranças de tudo que passamos juntos, dos problemas que superamos, das amizades que fizemos e das lições que aprendemos. Pois aqui, na escola frequentada, onde foi onde a gente passou boa parte do tempo, durante esses 3 ou 4 anos de ensino. E por que não dizer de diversão? E foi aqui também que tantas vezes eu busquei refúgio e compreensão. E sempre encontrei nos braços de um amigo ou nas palavras de conforto de um professor. Pois aqui aprendemos que é preciso respeitar para merecer respeito. E que pessoas vêm e vão, mas os verdadeiros amigos ficarão marcados para toda a vida. Aprendemos também que não vai ser humilhando ou passando por cima de outras pessoas que vamos vencer. Tudo o que teremos e que todos teremos algum momento na vida em que precisaremos de ajuda de outras pessoas para alcançar nossos objetivos. Antônio Gleiciano e Germano Almeida.
Gostaria de convidar o prefeito municipal Valdir Cavalcante para entregar o certificado à aluna Bruna Ingrid Negreves Batista. O pessoal que já recebeu o certificado acabou de assinar ali com a dona Lívia. Não se esqueça de assinar o certificado ali com a dona Lívia. Gostaria de convidar o vereador Maurício para entregar o certificado à formanda Eleita Gomes Lopes. Formandas, por favor, não esquecerem de assinar o certificado com a dona Lívia ali do lado esquerdo. Gostaria de convidar a professora Patrícia para entregar o certificado à aluna Francisca Lismara de Santos Mendes. Gostaria de convidar o professor Paulo para entregar o certificado à aluna Francisca Romênia da Silva. Gostaria de convidar o professor Paulo para entregar o certificado à... convidar o prefeito Valdir Cavalcante para entregar o certificado a Jéssica Emanuele. Ali com a dona Lívia do lado esquerdo. Gostaria de convidar a professora Patrícia para entregar o certificado à Milena Menezes de Lima. Gostaria de convidar a professora Márcia para entregar o certificado a Miquel Braulo de Matos. Gostaria de convidar o professor Everardo para entregar o certificado a Paulo Romulo Viana de Oliveira Filho. Gostaria de convidar os professores e pais Paulo Ângelo e Márcio para entregar o certificado a Iolo Farias Costa. Aos formandos, não esquecerem de assinar o certificado do lado esquerdo com a dona Lívia e dentro de instantes a valsa.